Fogo Fato é o Ben 10. Nem sei quem é o Fogo Fato do Ben 10. Beleza, o mundo acabou mesmo. Vai ficar brincando de chapéuzinho, né, velho? Dá nisso. Eu ia encerrar o Witcher em 2 horas, gente, mas não tinha como. Mas agora eu encerro a partida aqui, se der, né? Embora eu não acho que seja muito longe do Portais em final, uma né? fonte não parece Alguém prático. sabe que tá muito longe do Era final? uma Senão eu passagem continuo. secreta. Eu e a Narieta usávamos para... Nos esconder da governanta. Por sorte, ela escreveu isso no diário. Assim soube onde ia esperar. Mas isso não importa. A jovem concordou em ajudar a arrumar a confusão que ela criou? Ela concordou. E pare de me tratar como se eu ainda fosse uma criança. Até zerar, Você ok. prefere que eu a trate como a manipuladora mentirosa que é? Parem os dois. Parem os dois. Acalmem-se, vocês dois. Mas. Sem mas. Cala a boca, porra. Vamos. Quero terminar logo com isso. Até o Geralt tinha que mudar de jogo, tá ligado? Pô, confesso que foram 2 horas muito loucas da minha gameplay isso aqui. Tá, então vamos até zerar, velho. Nem que seja o único jogo de hoje. Aí depois será só sidequests e contratos. E aí, adeus Witcher até sei lá quando, né, gente? Porque não temos nada novo. Que é triste. Eu tô feliz que eu não joguei essa DLC antes de gravar, porque eu tô tendo a primeira experiência. Gostei do lugar. Não é belo? Tem uma vista agradável do vale. Em dias bons aparecem os contornos de Dantine. Platinar Witcher é impossível, né, Mas é mesmo? Uma ruína como qualquer velho? As coisa? missões que eu Eu falhando do acho. nada. Tão sensível, tão perspicaz. Sinceramente, o que Detlaff viu em você? Talvez ele mesmo te diga. Está nervosa? É sempre um pouco tenso rever o Wes. Ainda mais se o tal Wes é um vampiro. Faz sentido. Duvido que ele esteja com humor para gracejos. Eu sei. Posso ser sincera? Sim, estou nervosa. Preferiria mesmo só fugir. Eu dei minha palavra que ajudaria, eu sei. Mas o quanto isso vale? Mas eu devo esse encontro a ele. E é isso. Vamos nos preparar. Detlef chegará a qualquer momento. Só tava respondendo aqueles zips zaps aqui. Não sei que nem joga Gwent, como é que ele vai platinar? Pois é, né, velho? Primeira vez que eu joguei muito. Aí depois eu falei, ah, mano, foda-se, sério. Vou focar na história que é mais legal. Gwent é só um bônus que é muito legal também. Lá vai o curvo, avisar o Odin. Detlav não confirmou presença ao evento. Ou talvez sim. Simples. Eu... Oh, não, é muito simples. Ou você me enganou, ou não. A vingança da Friendzone. Ao te é o nome dessa perdoar, missão. me entristeço, pois devemos nos separar. Que? O quê? Mas como? Que? Parece que fui enganado de novo. Ela vai pagar por isso. Cedo ou tarde, ela vai pagar.
Você nunca devia ter se envolvido, bruxo! Tá louco, porra? O Jair Regis vai morrer agora. Eu falei que ele ia morrer no começo da campanha, eu falei. Morreu, Regis, desculpa. Eu já sei que você vai morrer. Mas vai ser um conflito foda. Calma, Regis, eu cheguei. Meu Deus, é muito Dragon Ball isso, velho. Tá no peito. Toma, quer outra? Quer outra, a gente dá. Maluco burro, mano. Burro. Meu Deus, velho. Mano, se não tiver outro jeito, a sua espada eu não vou impedir. Acabou de impedir, imbecil. Burro, mano. Burro. Eu só queria a garota. Sai daqui, o gado. Sai daqui, gado. Vocês dois. Não planejei nada disso. Silêncio! Matar, Deathlave, pois eu não sou burro igual o Regis. Ele vai te matar com a armadura dos cavaleiros que você matou. Tá difícil, ele tá fazendo um corno, velho. Ele tá mais forte que a última vez? Não tô vendo, não. Não tô vendo, minha vida tá cheia, não tô vendo se ele tá mais forte. Mas vai demorar um pouco esse combate, com certeza. Será que o resto da armadura pega o nome? Dessa aqui. O nome do set que eu queria é o nome da missão. Vamos quebrar a guarda desse corpo. Aê! Aí, foi. Tomou uma. Tomou outra. Quer outra. Quer outra. Cadê a música? A música já cansou. Eita! Agora eu senti. Pera lá que agora eu senti. É, nem ataques fortes estão pegando. Tô sentindo que meu mouse tá me pegando. Acho que ele deve estar com outro monitor. No Chance Mundino, mas definitivamente é mais legal que o conflito do Yuri com o Arthas. A luta dos dois lá. Só dá pra acertar um hit mesmo por vez? Ah, acertei dois. A luta vai demorar uma hora, mano. Pode esperar. Por que eu não peguei essa espada aí? O que que deu? Fiz todas as missões, pô. Ou é side quest? É side quest? A música desapareceu. Opa! O único óleo que tem aqui são os meus. Eita,
Virou o Arlen, né, velho? Beleza. Deus, é melhor começar a rezar e agora! Fala com a minha besta aqui. Nossa senhora! Venha, venha, Deus Padre. Você não está preparado. Eu tava com um escudo, porque ele deu metade de dano. Da metade da vida. Meu Deus. Beleza, hein? Bacana. Não. Mano! Socorro! Não fez nada, mano. Alô, gruda. Você tá maluco, velho? Como é que mata isso aqui, velho? O hit sai fora, vem cá. Não, que está pra... Solta, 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 solta! Caralho, vai ser... Maluco, é impossível, é impossível! É impossível! Não, não, é impossível! Não acredito em ninguém que matou esse bicho! Escudo não segura, não segura. É impossível, Regis, socorro. Vira um desse, Regis, me ajuda. Não dá pra escutar, velho. Foda-se, foda-se. Não dá, velho. Não dá, mano. Puta que pariu, velho. A única chance que eu ia bater nele e não foi agora. Toma cuidado com esses pontos aí que ele deixa no chão. Não sei onde ele pôs, assim, vai ser. Olha, é bem melhor. Eu também estaquei o da outra hora. Perfect, é isso, Deathlock? Perfect? Oh, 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 oh. Yare, yare, Deathlock! Patiou, passou. Vamos coçar o olho aqui agora, ó. Coçando o olho. Fazendo zoação. Ó, atenção, atenção. Só parou, esquiva. Nossa, mano. Aprende aí, desse lado, como é que faz. Aí vai vir putaço agora. Blau, blau, blau. Esquivado. Opa,
Aí realmente eu. Aí não, pode. É que você não vou. Eu fiquei errado. Deixa eu ver se eu vou fazer essa. Ai! Uma trovoadinha aqui agora pra ficar drogado. Deadlave, infelizmente eu estou muito forte agora. Vem aí, Forma 3, Majin Buu. Toma! Quer outra? Quer outra? Tem. Que isso? Que isso? Virei um vampiro, que isso? Tô jogando Devil May Cry agora? Ah, beleza, caiu um... Ah, beleza, tô dentro do Majin Buu mesmo agora. Enfrentando o Alien agora. Vem, Majin Buu. Vem, monstro, vem, monstro, pode vir comigo. É, algo me diz que eu tenho que bater com... bater aqui, né? Algo me diz que tem que bater naquele ovo ali. E deixar esse bicho aqui. É, isso mesmo. Sai, deixa eu sair, deixa eu sair. Sim, eu sei que eu tenho que bater no ovo porque eu já assisti Dragon Ball, gente. Exatamente. Tem que bater no ovo. Esse cara vai lá roubar o ovo pra o Gohan. O Gotenks e o Pico. A espada tá quebrando já de novo. Opa, sentiu. Tem mais dois, né? Já, pra jogar o Wiz, você tem que assistir Dragon Ball, velho. Só você não pode. Voltar tudo que eu fiz agora, velho. Ia ser uma boa. Pega esse aqui, pega esse aqui. Pega esse aqui que ele tá puto. Eu já vim pra esse. Dá licença, dá licença, dá licença. Dá licença, dá licença, dá licença. Dá licença. Tapinha. One taps. One taps, one taps. One taps. One taps. One taps. One tap! Quer outra? Quer outra? One tap! One tap! E agora, Deathlave, eu desafio você a vencer. Tá mesmo? Bonito! Exatamente, o ovo é a parte mais vulnerável de qualquer ser masculino. Deathlave, digivolve para Alien. Taca fogo, taca fogo, taca fogo, taca fogo, taca fogo, taca fogo, taca fogo. Obrigado, Regis. Você dificultou muito minha vida, tá? Sem pedir, eu tive que fazer da mesma forma.
Soled, circo de Soled, como diria Alan. Mano, atrapalhar minha kill aqui, mano. O Regis queria roubar meu frega, essa é a verdade. Né? Pra matar o vampiro tem que quebrar os ovos dele. Pessoas que jogam de personagem feminino, Stones. Comigo. Verdade. Vai embora. Não posso deixar. Eu insisto. A última vez que eu deixei ele com você, Regis, eu tive que morrer 3 vezes. Feiura. Eis que você beija o cangote da morena, né? Caraca, Regis. Uma beijada do cangote dessa aí não tem nem como apaixonar, né, velho? Rapaz. O cara tem pegada, velho. Essa é a famosa língua furacão que chama. Mas eu tinha que levar a cabeça pra duquesa, gente. Alô, Regis. Manda o zap. Por que que eu tô todo frim-frim, mano? Nossa, que conjunto arrasador. Fica bem você. Cala a boca. Eu pareço um idiota. O Captain foi costurado com os melhores tecidos disponíveis e conforme as melhores práticas da alfaiataria. Mas é preciso ter um pouco de gosto para apreciar isto. Até mesmo os mantos mais extraordinários só cobrem carências na beleza, jamais no refinamento. Costumo vestir algo diferente, mais adequado à minha profissão. Contudo, não tenho nada contra este traje. Só não me sinto muito confortável dentro dele. E eu detesto ocasiões formais. Nada com que não se possa se acostumar. Agora, faça a gentileza de não se mexer. De qualquer modo, a maior honraria de Tussent, a Ordem de Vitis Vinífera, exige um traje adequado. Não se pode esperar que a duquesa ponha a medalha em uma armadura coberta de lama. O protocolo palaciano dá grande ênfase à forma, à tradição virtuosa, à etiqueta. Ok. Ah, uma tradição que valoriza as aparências mais do que tudo, que exige trivialidade nobiliária e reluzente, além de generosidade inapropriada. Ah, cerimônias, medalhas honrando virtudes. Não param de acontecer. Eu também não tive folga. E não paro de pensar na última grande virtude. Compaixão. É a peça do quebra-cabeça que nunca se encaixou. Quer dizer que subitamente você crê na teoria das 5 virtudes depois de tudo que revelamos? Não é uma questão de crença, superstição ou simpatias de tias velhas. É uma conclusão que provém do exercício da mais pura lógica. Siana planejou tudo com antecedência. Se não a tivéssemos impedido, é óbvio que teria havido uma quinta vítima, a qual as fofocas teriam associado a uma falta de compaixão. Os planos dela já não me importam. Não pode mais pô-los em prática. Perguntei ao mensageiro que entregou meu convite para a cerimônia. Siana está no palácio. Os cortesões pressionaram a duquesa para trancá-la numa torre. Não se importa nem um pouco com quem mais estava na lista negra dela? Temos um tempo antes da cerimônia. Ainda podemos conversar com o moleque limpador de botas. Era ele quem dava os nomes das vítimas ao Detlev. Será que deixamos algo passar? Não falar que engraxado, só pra afinal, garantir. Afinal, por que não verificar essa questão? Vamos juntos, supondo que terminamos por aqui. Já terminei. Sim. Está nas suas mãos agora. Vamos ver se você é capaz de apresentar meu trabalho na cerimônia com uma dignidade devida. Ou se vai destruí-lo antes, rastejando pelo submundo da cidade. Prometo tomar cuidado. É, acho que eu vou sujar a roupa inteira.
The Witch, além de te ensinar sobre bestas, te ensina como transar bem, sobre virtudes e estilos de roupas, além de como beijar e dar aquela mordidinha de Leia no pescoço. Exatamente. Esse jogo aqui é pra família. A família toda devia jogar. Fala assim, mãe, jogue The Witcher. Pai, jogue The Witcher. Vó, The Witcher. Oh, é o espadachim. Que bom ver você. Veio dar uma lustrada nos calçados? Botas sujas são mancha na dignidade profissional, sabe? Aproxime-se. Preciso te perguntar uma coisa. De novo? Vá em frente, então. Sou um defensor da liberdade de expressão e te direi tudo o que sei. Mas por que não dar um brilho nas suas botas enquanto falamos? Acho que poderiam ter ficado mais lustrosas. Então acho que também devo aproveitar. Um amigo meu costumava dizer que as botas devem estar tão limpas como a alma que as usa. Botas limpas? Alma limpa? Excelente slogan! O homem com o casaco longo. Você entregou umas cartas a ele, lembra? Ora, mas é claro. Sou jovem, tenho uma mente bem afiada, mas... Você vai me dizer que essa informação vai me custar dinheiro? Esqueça. Como você recebia essas cartas? Os mendigos me traziam elas. Mendigos. Fale mais sobre eles. Quantos eles eram? Horas. Quatro. Um pra cada carta. Só quatro? Tem certeza de que não recebeu uma quinta? Eu sei contar, sabe? Lembra de mais alguma coisa? Esses mendigos não tinham nada em comum? O quê? Qual é? Cada um era diferente. Alguns usavam uma bota diferente em cada pé, outros não tinham bota alguma. Faz sentido. Ah, já sei. Nenhum deles tinha casa. Garoto, minha paciência está começando a se esgotar. Pense bem. É só usar o Jedi, mas o garoto é imune, pelo que a gente lembra, né? De onde eles obtinham as cartas? Eles recebiam elas de alguém? Eu não sei. Eles vinham, me entregavam uma carta e iam embora. Eu não fazia perguntas. Geralt, me deixe fazer uma pergunta. Escute, rapaz. Ficarei contente em arranjar mais uma leva dessa graxa para você. Mas precisa se concentrar e nos contar tudo o que sabe. Onde podemos encontrar os mendigos? Bem, no abrigo, provavelmente. Onde fica isso? Todo mundo sabe. Fica logo ali, subindo aquelas escadas e depois à direita. É, inclusive, tô vendo um subindo agora ali. Obrigado, garoto. Pelo incômodo. Paguei, João. Precisamos ir até o abrigo. Dar uma olhada lá dentro. Ah. Oh. Terá de levar seu acampamento para outro lugar, entendeu? Esse é um distrito decente. Laço e não precisamos de gentalha vadiando por aqui. E aí? Você, o que você quer? Conversar. Isso é uma perda de tempo. Já tentamos fazer isso, mas só gastamos saliva. Agora usaremos outros meios de persuasão. Senhores, tenham calma, por favor. Ou vai embora junto com esses vagabundos pulguentos, ou expulsaremos vocês à força. Nossa paciência acabou. Esse lugar já não é mais um lixão fedido. Sumam! Pessoas decentes vivem aqui. Você mencionou pessoas decentes. Seriam vocês? Por quê? Tá duvidando? Claro que estou. Só um pouquinho. Ouviu essa, Toar? Oh, ele está nos insultando! No nosso próprio território! Lá vou eu sujar minha roupa, né, velho? Precisamos nos afastar, meu caro. Meu amigo é perfeitamente capaz de resolver sozinho esta disputa infeliz. Jedi, mano. Jedi, Geralt. Que mania de querer sair no soco, mano. Oh, merda. Deus. É merda mesmo, era só usar Jedi, velho. Minha carne é fraca. Vou trançar suas tripas na sua coluna. Kelta. Está bem, entendi o recado. Boa noite, Masamundi. Vamos, rapaz, é hora de partir. Muito obrigado por sua ajuda. Tentei argumentar com eles, mas eles teriam me espancado até a morte se vocês não tivessem aparecido. É, é sou imensamente pensada. Grato. O que queriam com você? Eles são vizinhos. Querem que eu leve minha gente, o abrigo, para outro lugar. Não gostam que eu ajude os mendigos.
Não me oporia a ir para outro lugar se tivéssemos para onde ir. Mas vocês têm um problema para resolver, não é? É a minha vez de ajudar vocês. Preciso de informações. Procuro um homem que possa ter mencionado o engraxate da Rue des Gardes. O engraxate? Um rapaz animado. Eu conheço ele. Algum dos seus protegidos o encontrou recentemente ou em breve? Queira me perdoar. Eu não sou tão próximo daqueles que ajudo para saber. Mas esperem um pouco. Eles logo virão para comer. Podem perguntar a eles vocês mesmos. Era só mandar Jedi perguntar. Obrigado. Vamos esperar. É muito gentil da sua parte. Assim, toma sopa, Jedi, pergunta. Próximo, sopa, Jedi, pergunta. Em breve, algumas horas depois. Meus caros, eu tenho um assunto para tratar antes de servir a sopa. Esses dois cavalheiros querem perguntar umas coisas a vocês. Prestem atenção, respondam rápido. Pois se demorarem muito, a sopa vai esfriar e não queremos que isso aconteça, não é? Recentemente, 4 de vocês entregaram cartas lacradas ao engraxate. Eu sei disso. Alguém sabe do que o cavalheiro está falando? Vamos? Falem! Romain! Por que tenho que abrir o bico? Mandaram a gente não falar das cartas. Todos nós juramos. Pode me contar, Romain. Você recebeu uma carta e a entregou, né? Bom trabalho, Romain. Obrigado. Quem mais? Eu recebi uma também. Dei ela pro engraxate. E o cheiroso, ele recebeu uma. Mas ele não pode te contar, porque não tá aqui. Eu ainda tenho a minha. Tenho que entregar ela daqui a 2 dias, depois da festa do São Barnabé. É um assunto importante pro Ducado. Passe ela pra cá, ou eu atirarei de você. Simples assim. Mas eu ia entregá-la pessoalmente, sem deixar ninguém ver. Foi o que ela falou. E ela era assustadora. Você precisa dar ouvidos às pessoas gentis e honestas. Esses homens me ajudaram há pouco, ajudaram a todos nós. Se essa pessoa ameaçou você, então não precisa manter sua promessa. Tá bom. Toma. Eu não queria me encontrar com o engraxate mesmo. Tem muita lama por lá. É ele que coloca, ele já falou. Mas é que negócio de rolar o dado de carisma. Não, aqui não é dado de carisma, filho. É só... não funciona. Aí tem que usar Jedi. Droga. O que é? É mesmo outro nome? Veja você mesmo. Ora, ora. Devo dizer que nem eu esperava por isto. Desta vez você irá atrás de nossa duquesa. Parece que subestimamos imensamente Sianna. A julgar por esta carta, Detlef deveria literalmente arrancar o coração dela. Mas antes você deve quebrar o pescoço dela. Intrigante. A duquesa seria a última vítima de Detlef. Sianna planejou isso desde o início. De fato, é a conclusão lógica, Geralt. 4 vítimas aparentemente aleatórias, sendo as virtudes o seu único vínculo. O bastante para fazer as pessoas comentarem sobre uma fera justa e vingativa. Obscureceu os vínculos das vítimas com Sianna, mesmo que ela tenha provocado a morte daqueles que odiava, deixando a duquesa por último. Se ela tivesse conseguido completar seu plano, ninguém teria questionado os motivos. A maioria pensaria que Ana Henrietta teria morrido por conta de seus pecados. Ela era conhecida por ter demonstrado frieza em muitas ocasiões, prova suficiente de falta de compaixão. Por que Sianna mataria sua própria irmã? Por inveja? Para chegar ao poder? Por ter uma tendência inata ao mal? Sim, sim e sim. Todas são possíveis, e nenhuma anula a outra. Mas se quiser ter certeza, você mesmo pode perguntar a ela. Tem uma mulher bisbilhotando ali embaixo, hein? Acha que é uma boa ideia? Afinal, nós frustramos seu esquema cuidadosamente planejado. Acha que ela iria querer? Falar com você? Iria lhe fazer algum mal tentar?
Alguns filósofos pensam que a análise empírica é o único caminho para o conhecimento. Creio que você mencionou que a duquesa mantém-se Anna aprisionada. Os cortesões estavam insistindo para que houvesse uma punição muito mais dura. Acho que Anna Henrietta teve que proteger sua irmã de um linchamento tanto quanto teve que proteger seus súditos de uma criminosa. De um jeito ou de outro, ela está presa numa ala isolada do palácio, aguardando seu julgamento diante de um tribunal. Eu teria que passar por alguns guardas para vê-la. Quer vir? É claro que não. Eu esperarei no Merlachaise. Eu não me arriscaria a entrar no palácio depois do alvoroço provocado por Detlaff e seus servos. É verdade. Além disso, prefiro muito mais a companhia de uma simples caneca de mandrágora do que a da perversa irmã da duquesa. Então, isso quer dizer que você vai sair para beber porque odeia Sianna? Nunca gostei de afirmações categóricas desse tipo, mas admito que não poderia me responsabilizar por meu comportamento na presença dela. Ela tratou Detlaff de maneira cruel, causou a morte dele no fim. E agora isso, além de tudo... Não, Geralt, não irei com você. Eu o esperarei no cemitério. Ok. E guarda. Jedi. Alto! Jedi. Preciso ver a Sianna. É urgente. Para tratar de... É isso aqui. Preciso interrogar ela. Novos fatos surgiram. Preciso que sejam explicados. Parece que ela planejava o assassinato da sua duquesa. Ah, está bem. Você é o bruxo que resolveu os assassinatos, não? Então tem minha permissão. Mas só por uns minutos. Prometo ser breve. O bruxo falará com a prisioneira. Você pode descansar por um momento. Desde que seja só um momento. Muito irregular isso. Tá reclamando de uma folga, mano. Por acaso veio ver como estou? Estou bem, obrigada. O laço de Artorias foi milagroso. Uma pena que pegaram ele de mim, pois... Eu sei quem era pra ser a quinta vítima. Nossa, é um bisbilhoteiro compulsivo. Eu estou presa. Detlaff está morto. Não pode deixar isso de lado? Sianna, pare de fingir que não se importa. Eu sei que é falsidade sua e já não convence mais. Por que ia querer matar ela? Um investigador tão talentoso perguntando algo tão óbvio. Ora, Geralt, por que você acha? Porque ela deu as costas pra você e esqueceu de você, é o que você falou. O resto, duvido muito. Porque ela deu as costas a você, depois expurgou todas as suas lembranças. Bravo, Geralt. Mais um enigma resolvido. E sua doentia curiosidade saciada. Bom, e agora o quê? Vai compartilhar sua descoberta com a Henrietta? Ela não está mais em perigo? Sim. Mas pode acrescentar algo mais à sua recompensa. Definitivamente contarei a ela, não necessariamente pelo dinheiro. Então por que contar, afinal? Ela deve saber. No mínimo porque você talvez tente matar ela de novo se ela te soltar. É verdade. Provavelmente vou. Ah lá. É louca. Pelo menos está sendo honesta, finalmente. Mentir só faz algum sentido quando existe a chance de que alguém vá acreditar. Dá até um alívio, de certo modo. Dizer o que penso de verdade. Então por que não faço mais isso? Só fui gentil com você para que dormisse comigo. Pensei que você seria útil algum dia. Seu companheiro Regis está usando você. E Anna Henrietta o vê apenas como um instrumento de força bruta impensante. Ela tem razão, sabe? Gosta de magoar as pessoas, é? Me desculpe, mas não te darei essa alegria. Então, né? As mutações de bruxo, sabe? É difícil fazer meu sangue ferver. Tudo bem. Acharei um jeito. Acho que não. Tenha uma boa vida, Sianna. O comandante de Latour gostaria de vê-lo.
Podemos ir agora mesmo? Vamos. Vamos. Eu também quero ver ele. Acho que só vai dar pra jogar Witcher mesmo. Já são 10h20, né, velho? Eu só posso ir até as 11, então nem compensa ir para outro jogo depois que acabar esse aqui. Damian. Geralt, já está na hora. Pronto para a cerimônia? Não sei se adianta falar para ele, eu queria falar para ela, né? Vamos falar para ele, vai. Obtive algumas informações importantes. Ana Henrietta era para ser a quinta vítima de Detlef e Sianna. Tem certeza disso? Absoluta. Achei provas. Como ela é capaz? Os assassinatos, a desordem que ela trouxe à cidade. Não foi o bastante? E querer dar fim à própria irmã, sua regente? Preciso ampliar a guarda de honra da duquesa e garantir que Silvia Ana seja bem vigiada durante o interrogatório. Cuidarei disso pessoalmente. Agradeço por me alertar, bruxo, e aprecio a atenção dispensada. É nóis. Vamos começar a cerimônia. Venha comigo. A duquesa aguarda. É, não tem como não lembrar desse grito aí. Siri! Em nome da guilda, imploro pela sua ajuda, Vossa Iluminada Alteza. Sem barris, a produção será interrompida e isso será o nosso fim. Perdeste todos eles em um incêndio? Que notícia terrível. Estamos deveras entristecidos. Sim, Vossa Iluminada Alteza, todos. Depois que os monstros puseram suas garras no armazém, o local todo cobriu-se em chamas. Despacharei um guarda palaciano para examinar o sítio do fogo. Se o estado for como descreves, uma indenização adequada será paga pelo tesouro do Cal. Obrigado, Vossa Iluminada Alteza. Aquele guarda do Vossa fogo Excelência, dormiu em pé, né? Geralt de Rivia chegou. Meus queridos súditos. Vamos lá. Chegamos ao nosso assunto seguinte. De todos os deveres que recaem sobre meus ombros como governante deste domínio, este dever é mais caro ao meu coração. Neste momento, concederemos a Ordem de Vitis Vinífera, a maior honra de Tussan. Faço ideia, o que é? Geralt de Rivia, matador da fera de Beauclair. Dê um passo à frente. Calma aí, tô só dando aquela ajeitada na roupa aqui. Conferimos esta distinção ao bruxo que salvou Beauclair da terrível fera, pois tal é o nosso desejo. Oh, conquista! Que este símbolo sirva como lembrança a todos de que o bruxo será sempre um amigo de Beauclair. Cara, que tamanho da taça. Em termos mais familiares agora, eu te agradeço imensamente, Geralt. Damian tem uma recompensa para ti, afinal, era um contrato. Obrigado. Tenho mais uma surpresinha. Darei a ti mais de uma dúzia de barris de sangrial. Nossa! Um vinho costumeiramente reservado à mesa do Cal. Nossa! A melhor experiência gustativa tem mais um da matar, tua não? vida te aguarda. Estás contente? Eu vou falar pra ela, né, Boga da Silvana. Depois a gente conversa pra agradecer. Eu estou realmente grato, Vossa Excelência. Infelizmente, tenho que arruinar o clima. É a Sianna. Ela planejava seu assassinato, duquesa. Planejava usar Detlef. Você era para ser a quinta vítima da fera. Isso não pode ser verdade. Estás enganado. Tens de estar. Toma carta aqui. Tenho provas. Ninguém pediu pra ver a prova, né? Tô só falando. Não acredito. A duquesa ele não pega porque é do Dandelion. O Dandelion já passou o rodo, aparentemente, Lisa. Então, ele não vai passar o rodo, não. O Dandelion, aparentemente, já passou.
Logo devo falar com Siana. Podes me acompanhar? Pô, acabei de vir de lá, mano. Caralho. Devolveste minha irmã a mim. E agora considero devastador o que me dizes. Passei a duvidar que possa julgar ela com equilíbrio. Preferiria descobrir que estás enganado, Geralt. Lê a Não carta, estou. Velho. Na verdade, eu recomendaria tomar muito cuidado quando perto dela. Tu exageras, bruxo. Ela é minha irmã. Sei bem como falar com ela. Se minha presença ajuda de alguma forma, claro que fico. Interrogaremos agora uma pessoa envolvida nos assassinatos que recentemente assolaram nossa bela cidade de Beauclair. Capitão Delatour, traga-nos Silvia Ana. Tem que ficar de costas pra dar aquele drama, né? Essa mão nas costas aí, tá escondendo o quê? O bruxo participará da nossa conversa? Sim, porque você tá com uma faca nas costas, tenho certeza. Deixa eu ver. Ah, não tá não. A duquesa solicitou minha presença. Cometeste crimes. Crimes graves. Porém, és minha irmã. E meu coração não permite que eu te trate como uma criminosa qualquer. Nem me permite crer que pretendias me matar. Meu coração anseia saber que foste convencida pelo monstro Devoth. Tu jamais te rebaixarias a tanto. Portanto, pedi a Geralt que me aconselhe como alguém imparcial. Ouvirei agora o que ele tem a dizer. Mano, ela cometeu crimes. Sendo realeza ou não, a lei é pra todos. Fica a lição aí. Sejam quais tenham sido as circunstâncias que a levaram a isso, Siana é uma criminosa e deve ser julgada como tal. E punida como tal. A culpa dela é clara. Tuas palavras muito me entristecem, bruxo, mas não posso negar a lógica delas. Siana, serás julgada e receberás uma punição adequada. Nós jamais deixaremos de ser uma família. Como duquesa, terei de julgar-te. Mas como tua irmã, nunca deixarei de te amar. Não. Poderás tu me perdoar? Não pede abraço, não. Meu Deus. Quer morrer, né? Pedindo abraço pra criminosa? Vai pedir abraço pra criminosa. Olha a faquinha nas costas agora, ó. Ai, irmãzinha, amorzinho da minha vida. Dá um abraço aqui, toma essa facada nas costas. Nunca vou te perdoar. Nossa. Todo mundo surpreso, né? Todo mundo surpreso. Aí se eu tivesse escolhido deixar ela ficar sem cometer nenhuma, sem receber nenhuma punição, ela tava viva, né? Beleza. A escolha errada é a que dá o final certo. Tudo bem. Vamos fingir que é isso. Tinha que deixar passar o pano. Fala, não, tadinha dela, é realeza, não tem que punir, né? Ah, vai tomar, tem que deixar passar pano pra ganhar. Ah, para com isso, mano. Ela é criminosa, velho. A outra que foi burra, mano. Não tinha nem que ter chegado perto. O que mais importa é o bem do cara. Vamos lá, passar o pano pro bandido. Vossa Excelência, como chefe de Estado, você deve pensar em primeiro lugar na sua terra. As ações de Siana, o que as motivou, que se dane. Ela é uma ameaça aos seus súditos. Não é a mesma coisa que eu falei? São eles que importam. Não hei de me esquecer. Não é a mesma coisa que eu falei? Siana, serás julgada. Vai dar a mesma coisa, velho. E receberás uma punição adequada. Mesma coisa. Nós jamais deixaremos de ser uma família. Dá cá um abraço, minha irmã assassina. Como duquesa, terei de julgar-te.
mas como tua irmã... Nossa, cara, que zoado. Nunca deixarei, mano, de te amar. Zoado, não gostei. Dá cá um abraço, minha irmã psicopata. Poderás tu me perdoar? Ah, é claro, minha irmãzinha. Dá cá um abraço, que eu dou facada de novo em você. Ah, as guardas, não. Para com isso, do que? Você tá maluca? Ela tá louca, deixa eu morrer. Ah, irmãzinha, dá aqui um abraço, psicopata. Oh, oh, minha psicopatia preferida. Oh, vem cá, irmã. Aqui, ó, tem um negócio aqui no meu cabelo. Puxa pra você colocar no seu. Ah, irmã, obrigado pelo presente. Vou pegar assim. Ah, que bonitinho, né, gente? Nunca vou te perdoar. Ah, ah. Nossa, que zoado, mano. Peguei o final ruim. Pronto. O que eu fiz que peguei o final ruim, mano? Fiz tudo certinho, cara. Ajudei a menina, ajudei a duquesa. Tentei ajudar o vampiro. O que eu posso fazer? Tá, aí morreu. Aí vai passar pra cena do funeral, né? E aí é a mesma coisa. É, eu pegar a mina foi o final ruim, só isso? Não, mas... É, verdade, verdade. Ah, Ney. Não. Espere. Achei. Quanto? Ney. Farei. Não, não vem jogar esse BO pra cima de mim, não. Não vem... Não vem falar... Ah, não, vou até pausar aqui. Não vem jogar esse BO pra cima de mim, não. Ah, você tem que falar mais gentilmente com ela na cadeia. Primeiro, tá na cadeia. Não tem que falar gentil porra nenhuma. Tem que tratar igual o lixo que é. A duquesa que é uma idiota. Aí você chama, sabe o quê? Seleção natural. Fez burrada, morreu. Essa é a natureza. Parabéns, bem-vinda. É isso. Não tem que lutar. Ah, pelo amor de Deus. Vira burra, mano. Ah, eu sou uma duquesa, eu tenho 20 anos de governo. Eu só faço burradas. Você, o cabelo primoroso. Cidadãos de bem, recomenda-se que fiquem em suas casas após o anoitecer. Nossa duquesa, você pimbou ela, geral. A forca e o chicote aguardam os baderneiros. Parkour! E enterrar a moça assassina na mesma cripta que a duquesa é indecente. Bruxo, eu tinha certeza de que tinha partido. Não pôde. Ana Henrietta era... Maravilhosa, linda, benevolente. Melhor governante que se pode ter. E burra. E eu falhei com ela. Não seja tão duro consigo mesmo. Ninguém esperava que Siana fizesse aquilo, persistindo até o fim. E nenhum de nós fez nada para impedi-la, porque não havia nada a se fazer. Ah, creio que está certo, mas... Quando alguém tão querido morre, não é possível não refletir sobre sua parte da culpa. E aí até o cavaleiro mais valente se vê fraco de coração. Vim visitá-la. Dar à duquesa o meu adeus. Rosas brancas. As favoritas dela. Entre. Ela está na cripta do Cal. Junto da assassina dela. Mesmo eu sendo contra. E aí, quem assume educado agora? Quem decidiu isso? O Conselho de Regentes. Um grupo de velhos que tem estatutos e códices no lugar de corações. As veias de Siana tinham sangue do Cal. E ela nunca foi legalmente deserdada. Então julgaram que ela devia ficar ao lado de Ana Rieta. Burra! Escreve na lápide dela aí com a espada, Gerard. Burra. Morreu sendo burra. Colocar flores em ambos os túmulos. Coloca nos dois, velho. Dá nada não. Vai que ela volta a vida e fala, ai Gerard, vacilei, eu sou burra mesmo. Vou colocar nos dois em respeito à duquesa. Eu que tudo isso acabou te rendendo. Descansa em paz. Lá
Lamento que tenha terminado assim, por não ter impedido. Espero que me perdoe. Descanse em paz. Convenhamos que dava tempo do Geralt mandar um Jedi na menina, né? O Jedi resolve tudo nesse jogo, velho. Puxou o negocinho, o Geralt é tão rápido e só pum, Jedi, pronto. Uma cripta estilosa e moderada. Sim, é como um lugar de descanso eterno assim. Ué, ele transforma ele em vampiro, mano. Nessas horas, nunca sei se você fala sério ou brincando. Sério, Geralt, sério. Traz uma calma notável e aos poucos nos encanta por inteiro. Exatamente como a dignidade da duquesa. Ah, vocês, humanos, nunca param de me surpreender. Desesperar-se diante de um processo natural ao qual estão predestinados. Vim levá-lo embora deste lugar, meu amigo. Ouso dizer que merece um mínimo de descanso após o turbilhão louco destes últimos dias. Né, velho? Faz necromancia, faz, levanta dos mortos e fala: você é um idiota, velho. Você vai abraçar uma criminosa. Olha o João indo jogar Warhammer, já saiu da live já. Brincadeira, tá. Todas essas mortes tá que não consegui impedir. Me sinto terrível. Não consigo deixar de pensar que podia ter feito mais. Agora Tushan não tem mais um governante. Ou melhor dizendo, o caos governa aqui. De mãos dadas com o desespero, a duquesa ganhava o coração das pessoas. Becler inteira chora por ela. Uma explosão de sentimentos em massa? Ora, parece que os súditos adotaram alguns traços de sua governante. Por que o sarcasmo? Pensei que gostava de Ana e Rieta. Gostava. E realmente me pesa o falecimento dela. Em mim também. Então vamos beber. Não importa qual sua opinião da Siana, tem que admitir. Era inflexível. Admito isso. Embora, no caso dela, teria sido melhor se ela fosse um pouquinho mais filosófica, dando uma pausa de tempos em tempos para refletir quanto à validade de suas ações. É verdade. O que achou desta minha receita? Não é forte demais? Está no ponto. O crédito é das mandrágoras nativas daqui, da variação Auraúna de Ávoles. Os tubérculos que crescem no solo vulcânico dessa região têm um perfil de sabor único e exibem ainda uma coloração marrom escura distinta. Fascinante. Só o que posso dizer é, essa leva ficou excelente. Realmente seria prudente estocar algumas raízes para o futuro. Gostaria de me acompanhar? Vamos lá. Se acha que é uma boa ideia, vamos. Mas acho que esqueceu de algo. A raiz fresca da mandrágora dessa variedade é altamente tóxica, até para um bruxo. Sem problema. Nunca esqueço dos cuidados de segurança e higiene na alquimia. Aqui, luvas e máscara. Vista e não terá perigo. Obrigado. Certo, então, vamos. Ok. Deixa eu vestir aqui, calma lá. Itens de missão. Luvas. É máscara. Máscara de Doutor da Praia. Esse luar me deixa. Tão sonhador. E no que pensa? Deixa eu adivinhar. Tetas de súcubo? Eu já peguei uma raiz de mandrágora, aqui é pétalas. Ah, tem que ser uma especial. Tá pegada. Bom, onde é que aquele sanguessuga se meteu? Não será fácil de localizar. Ele é um vampiro, afinal. Regis! Regis! Ele vai dar uma pegadinha do malandro em mim, vai ver. Droga! Aonde ele foi? Erguei-se da morte de um vampiro!
fiz o que eu tinha que fazer. Que isso, meu Deus? Traidor! Mas o que é isso? Morador! Não é possível, eu tô apanhando aqui, velho. Socorro. Cai no chão, socorro, velho. Elas te chamaram de traidor. Bem, temos um código bem simples de honra, nós vampiros. Tão simples que pode chamar de trivial. Ou um está conosco incondicionalmente, independente das circunstâncias, ou... Eles não perdoar, não é? Não perdoarão. Felizmente temos outra regra. Uma não escrita e tão trivial quanto a primeira. Ela é resumida no ditado, fora de vista, longe da memória. É por isso que eu devo deixar Tussin. Por um longo tempo, provavelmente. É, eu entendo. Ah, vamos para meu refúgio. Eu tenho um desejo irresistível de beber novamente. Morreu gritando. Pois é, estão quase chegando em 800. Já tem que começar a preparar o especial, já. Vou dedicar essa semana a isso, nem vou gravar. Belíssima fragrância. Deslumbra sutilmente. Para então surpreender, não acha? Não sou um especialista. Então passou da hora para começar a aprender. Afinal, o vinhedo Corvo Bianco agora é seu. Por sinal, deixei um presente para você em sua nova casa, no Criado Mudo. Obrigado. Se importa em dizer o que é? Não é nada. Porém, isso provavelmente será útil caso você precise de seus mutagênicos. Incidentalmente, você já pensou sobre o que fará com o seu prêmio? Pretende pendurar as espadas no capote e passar a podar as vinhas? Sabe do quê? Quem sabe eu faça isso. Vamos, não ria. Talvez não hoje, nem amanhã. Mas um dia, quero sentir como é isso. Acordar todo dia na minha própria cama. Ah, pare, por favor. Isso soa tão sentimental que até minhas presas doem. E daí? Vai começar a escrever sua autobiografia como Dandelion? Lembro-me de uma noite. Não longe daqui. Quando nos escondemos em uma caverna durante uma nevasca. Soa familiar? Como não? Tínhamos acabado de partir para resgatar Ciri de Vilgefortz. Nosso encontro com Vilgefortz. Eis uma lembrança que não estimo muito. Mas aquela primeira estada em Claire, bem mais calma que esta. Parecia uma terra surgida de um conto de fadas. O único defeito sendo as adegas pequenas demais para acomodar todo o vinho. Aparências, Geralt. As aparências, como mamunes e dúplices, enganam. E qual o fim deu Vilgefortz? Matei ele. Não foi nada fácil, claro. Spoiler da série. Ah, não estou a fim de ir a lugar algum. Podemos ficar sentados aqui? Então vamos, meu amigo. Testemunhamos e, na verdade, muitas vezes causamos muitos eventos onerosos. Depois de todo este trabalho, acho que merecemos um descanso. Isso é uma frase dos desenvolvedores, né? Merecemos mesmo. É, depois de muita DLC maravilhosa, a gente merece um descanso, né? Merecemos. E aí já era de cara olhando pra mim, velho. Ai, caralho. Nossa, mano. Cara, que pena que acabou, né, velho?
Que pena que acabou, velho. Essa é a sensação de jogar Witcher. Que pena que acabou. Caraca, muito bom, velho. Muito, muito, muito bom. Essa DLC sozinha é melhor de que muito jogo, velho. Muito jogo, sério. Mano, que nossa, velho. Eu falo, não tem como descrever Witcher, gente. É uma experiência, não é um jogo, não é um filme, não é, sei lá, não é mentira o que os caras anunciam. Mano, é uma experiência jogar isso aqui, velho. Uma experiência que todo mundo devia passar, mesmo que vocês assistiram a jogar. E é isso aí, gente. Lembrando que a gente vai fazer as sidequests ainda, alguns contratos que estão pendentes. Tentar fazer todas as missões que ainda tem pelo mundo aí, pra depois dar finalmente o adeus a The Witcher, né? Porque não vai ter mais nada até sei lá quando. Então, como já está ficando tarde também, eu fico por aqui, gente. Muito obrigado a todos por estarem na live de hoje. Um abraço, até a próxima e falou. Até o próximo vídeo de The Witcher, caso você esteja vendo isso aqui cortado. Falou, gente.